E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Daniel Senin e nesse vídeo de hoje eu venho trazer para vocês aqui o CSGO no Xeon E5 2680V4, 32 GB de memória operando em 2400 MHz em Dual Channel e a placa de vídeo é uma GTX 1080, beleza? E vem aqui pegando uma faixa aí dos 100 e pouco a 200 FPS, posso até atualizar o contador a partir de agora, né? A gente vai vendo que a gente vai se mantendo, né, bem de boa, uma experiência bem jogável, né? Vocês podem ver que realmente, né, a gente tem Full HD também, tem esse detalhe também, poderia de repente baixar um pouco mais, né, a resolução para ajudar em alguma coisa, mas no modo geral, cara, é realmente para a galera que está querendo, né, jogar competitivo, esse processador vai ajudar bastante também. Pode ver que o clock dele já fica mais altinho, chega a bater, né, em algumas partes do tempo ali 3,3 GHz, né, muito baixo 3,1, 2,9, quando nas osciladas, mas fica bem de boa, sempre acima dos 144 FPS, acaba sendo bem tranquilo. Ele pode ver que nossa mínima está na faixa dos 80 e poucos FPS, está bem tranquilo, né? De um modo geral, a gente vai tendo um bom resultado. Agora conseguimos passar dos 300, beleza? É isso aí, pessoal. Esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se curte, deixa o like, se inscreve no canal e lembra que a gente rodou o preset no baixo, beleza? Então é isso aí, até a próxima e fui.